tackle in. There's a tackle. And that stops them building in the wider position. More than a few. More than a few. Esquadrão não me obedece não, cara. Eu penso várias coisas interessantes, mas eu não executo. Bora! Isso aí, bora, pode descansar, pode descansar. Toca na referência. Isso. Muito engraçado, né? A gente não sabe jogar. Era o amarelo. Perdeu o verde.